Olá, sejam todos bem-vindos às lives de hoje, segunda-feira, 16/11. Vamos conferir as lives que vai rolar no YouTube e em outras plataformas. Hoje tem Jessie Oliveira. Jessie Olive, às 21 horas, aqui no YouTube. Também teremos a live com Alcione. Alcione, às 20 horas, no Instagram e também YouTube. No Instagram teremos Glamurama, Fafá de Belém, às 17 horas, no Instagram. A live com bate-papo. Também teremos Projota. Projota no Facebook e Instagram às 17 horas. Então, essas são as lives de hoje. Acha que faltou alguma live? Comenta aí e deixe nos comentários com o nome do artista para todo mundo ficar sabendo. Seja muito bem-vindo, se inscreva-se no nosso canal, deixe seu like e ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder as notificações. Até a próxima!